Olá, vamos de Semana da Arte Moderna de 1922. Este é só um resumo, ok? É só um resumo. Eu vou deixar o link na descrição para que você possa acessar o blog Casa do Poeta. Lá você vai encontrar o assunto na íntegra, além de outros assuntos também. Mas se você não for pelo link e for pesquisar pelo Google, coloque blog Casa do Poeta. Aí você entra lá em categorias, você acessa literatura e autores, você vai encontrar todos os assuntos lá dispostos lá para você gratuitamente, tá? Lá tem também recursos estilísticos, linguísticos, diário de bordo, a minha poética, tem resenhas literárias, tem de tudo lá. Então vamos lá. Semana de Arte Moderna de 1922. Em 1922, quando da independência, a independência do país completava 100 anos, né, o Brasil passava por diversas modificações sociais, políticas, econômicas, com o advento da industrialização, o fim da Primeira Guerra Mundial e tal. Surge então a necessidade de recorrer a uma nova estética, tá? E daí nasce a Semana de Arte Moderna, tá? Daí advém o modernismo, tudo que você vai ver depois. Ela esteve composta de escritores, músicos, pintores que buscavam inovações. O intuito era criar uma maneira de romper com os parâmetros que vigoravam nas artes em geral. A arte era muito alienada, assim, muito atada ainda aos padrões europeus e tal. E, pô, nós estamos no Brasil, 100 anos de proclamação da República e tal, temos que fazer uma literatura brasileira. Não só a literatura, a arte em geral, né, que expressa o sentimento do nosso povo, que reconheça a linguagem, a coloquialidade do nosso povo e tudo mais, né? Então, partindo desse sentimento, a maioria dos artistas era descendentes das oligarquias cafeeiras de São Paulo, que junto aos fazendeiros de Minas formavam uma política que ficou conhecida como café com leite, né? Esse fator determinante para a realização do evento, uma vez que respaldado pelo governo de Washington Luiz, na época governador do estado de São Paulo. Além disso, a maioria dos artistas que tinha possibilidades financeiras para viajar e estudar na Europa, trouxe para o país diversas tendências artísticas, tá? Assim foi se formando o movimento modernista do Brasil. Com isso, São Paulo demonstrava, em confronto com o Rio de Janeiro, novos horizontes e uma figura de protagonismo na cena cultural brasileira. Aqui tem até um dizer de Cavalcante, né? Seria uma semana de escândalos literários e artísticos, de meter os estribos na barriga da burguesiazinha paulista. Foi assim que, durante 3 dias, 13, 15, 17 de fevereiro, essa manifestação artística, política, cultural reuniu jovens artistas irreverentes e contestadores, né? O evento, inaugurado pela palestra do escritor Graça Aranha, né, a emoção estética da arte moderna, seguido de apresentações musicais, exposições artísticas, tal, o evento estava cheio e foi uma noite relativamente tranquila, né? No segundo dia houve apresentação musical, palestra do escritor plástico Menotti Del Pitia, escritor e artista plástico, né? Menotti Del Pitia, e a leitura do poema Os Sapos, de Manuel Bandeira. Essa Os Sapos aí foi meio que uma coisa irreverente aí com relação ao parnasianismo e tudo mais. Você pode ver também depois isso. Aí,
Tivemos aí vários artistas, né? Mário de Andrade, Oswaldo de Andrade, Graça Aranha, Vitor Brecheret, Anitta Malfatti, Heitor Villa-Lobos, de Cavalcanti, Menotti Del Pitti, Ronald Carvalho, Guilherme Almeida, Tácito de Almeida, Guiomar Novais. Você vai ver tudo isso lá no blog Casa do Poeta, tá? Este é um vídeo que a gente está fazendo, uma série, tá? Sobre a história da literatura, passo a passo, assim. Mas tudo em resumo, tá? Então você vai encontrar o assunto completo para você estudar no blog Casa do Poeta. Pelo Google, escreva blog Casa do Poeta, você entra lá. Ou vá pelo link que eu vou deixar aqui na descrição. Muito obrigado, um grande abraço, bons estudos.